Bem-vindos a este guia técnico sobre o HP15 SFQ. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O problema que vamos abordar hoje é bastante comum. O ventilador do HP15 SFQ faz barulho e, em alguns casos, pode até deixar de funcionar. Este barulho estranho normalmente indica que o ventilador está sujo ou danificado. Se não resolveres este problema a tempo, o teu computador pode superaquecer, o que pode levar a danos permanentes nos componentes internos. Para realizar esta reparação, precisas de algumas ferramentas e materiais. Vais precisar de uma chave de fendas Phillips, uma pinça, um aspirador de pó ou ar comprimido, e um novo ventilador compatível com o HP15 SFQ. Vamos agora ao passo a passo. Primeiro, desliga o teu computador e remove a bateria se possível. Em seguida, utiliza a chave de fendas para remover os parafusos da parte inferior do portátil. Lembra-te de guardar os parafusos num lugar seguro. Com cuidado, levanta a tampa inferior, utilizando a pinça se necessário, para não danificar os clipes. Agora que tens acesso ao interior, localiza o ventilador. Geralmente, ele está próximo do dissipador de calor. Verifica se há acumulação de poeira. Se sim, utiliza o aspirador ou o ar comprimido para limpar a área. Se o ventilador estiver danificado, desliga os cabos que o conectam à placa-mãe, lembrando de fazer isto com cuidado para não danificar outros componentes. Retira os parafusos que seguram o ventilador no lugar e, com um pouco de força, remove-o da sua posição. Agora, pega no novo ventilador e coloca-o na mesma posição. Aperta os parafusos com firmeza, mas não em excesso para evitar danificar a placa. Reconecta os cabos ao seu lugar. Antes de fechar o portátil, é importante verificar se tudo está em ordem. Liga o computador e ouve se o novo ventilador está a funcionar corretamente. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Após verificar que o ventilador está a funcionar, coloca a tampa inferior de volta no lugar e aperta todos os parafusos. Agora, sobre a prevenção deste problema, é importante manter o teu equipamento limpo e livre de poeira. Faz limpezas regulares do ventilador e dos componentes internos para garantir um bom funcionamento. Além disso, evita usar o computador em superfícies macias que possam obstruir a ventilação. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.